após sair do litoral, eu resolvi seguir para São Paulo. Vamos aproveitar o pôr do sol vendo aviões passar. Tem um avião passando. Tá, agora, mas eu tô aqui em Guarulhos. Esses aqui são os aviões que saem do aeroporto de Guarulhos, que descem no aeroporto de Guarulhos. Olha isso. Depois eu fui jogar videogame com meu mais novo amigo Rafael. Não acredita, eu ganhei o jogo mesmo não sabendo jogar de kitnet. É o ping-pong, você joga aqui, o negócio reconhece lá, televisão, sei lá. Esportes eletrônicos. Esportes eletrônicos. Então, deixa eu te mostrar aqui, ó. Tá na casa do seu Queiroz. O que você tá inventando, seu cara? Não, fui fazer um negócio aqui, aí a trava dela caiu e quebrou. É, ele tá fabricando o motorhome dele aqui, ó. Tá quase ficando pronto o motorhome dele, deve tá ficando muito da hora. Eu assim olhei lá. Assim que tiver pronto, a gente vai fazer um tour lá com ele aí, aí vamos mostrar. Qual, nome do projeto? Nosso projeto é o Deixa Eu Ir, Família Queiroz. Aí, eu tô filmando aqui a selfie. Olha lá, é nós aqui. Tudo Queiroz, né? Família Queiroz aqui, ó. É isso aí, acabamos de jantar aqui, muito bom jantar. E naquela mesma noite, eu dormi na frente da casa dele. De novo na casa do seu Queiroz, mais um dia, a segunda vez. Opa! Pra bater um rango de domingo. Ele tá me adotando aqui pra ser o filho dele por um dia aqui, irmão dele aqui, ó. Ele agora tá sendo irmão dele aqui. É, isso aí. É, jogar videogame lá. E é um bom filho, hein? E eu tô com a casa aqui estacionada, na frente da casa deles aqui, ó. E não é que naquele mesmo dia resolveram fazer um show no fundo do quintal? Quem foi o cantor? Vamos aplaudir! Oi, cumpade! Oi, bebê! O pessoal pegando comida aqui, os pratos, ó. Tá bem, vamos almoçar, gente, olha lá. Comer um pratão com comida aí. Tá churrasco, o que tá tocando agora? Tá filmando? Tá filmando. Mesmo todo mundo parecendo meio doido, assim como eu me senti com a minha família. Foi muito legal se reunir com os amigos. Tem uma horta aqui, gente. Vamos lá, vamos ver a horta. É o Grilo Esperança. Peça uma folha, Zaza, dela. É. Dela abre, Zaza, peça uma folha. Então assim continua o churrasco com o show. Depois desse dia, eu resolvi seguir viagem para gravar o capítulo do próximo episódio. E onde estou nesse momento? Agora estou aqui em Jundiaí. Estou aqui para fazer algumas manutenções na Kombi e deixar ela em ordem para o próximo episódio continuar. Eu vou entrar numa segunda temporada de vídeos. Olha, eu fiz essa primeira temporada do litoral já testando a ideia de estar indo na estrada, né? Caminho de ida e caminho de ida. É, mas antes disso vai ter alguns vídeos da preparação para poder estar pegando a estrada novamente. Isso em pouquíssimo tempo, uma semana no máximo, eu já estou de novo na estrada. Agora sobre o vídeo, Conselho Queiroz, a família deles. Muito bacana, gente, poder estar se reunindo aí com a família. Né? Outra coisa que eu percebi, gente, que parecia que eu era da família deles há muito tempo. Mas sabe onde eu conheci eles? Eu conheci lá no camping, em Jaguariúna, quando eu fui acampar lá. E aí eles estavam lá pela primeira vez, me viram, foram visitar minha Kombi e tudo.
né? Ele estava acampando também. E bacana que dali a gente já criou um contato, né? Que deu certo de criar um contato ali para poder um dia estar passando perto da casa deles. E por sorte, né, deu certo de encontrar coisa lá naquele churrasco aí, esse vídeo que você acabou de ver. Um grande abraço, seu Queiroz, um grande abraço. Você que tá me assistindo, você é a família inteira aqui, ó. Abraço. Não, eu tô falando tchau. Um abraço. Né, eu quero poder estar visitando os outros também. Só que pra isso, sabe o que você tem que fazer? Tem que mandar um direct lá no Instagram pra mim. Manda um direct no Instagram com endereço. O que eu vou fazer? Eu vou salvar no meu mapa pra quando eu estiver passando por perto, eu já parar lá, se tiver um espaço pra tomar um banho lá, né? Se eu não paro de frente à casa de vocês, lá eu durmo lá na frente da casa de vocês. Se tiver espaço no quintal, eu fico no quintal. Não tem problema, antes de colocar dá certo. Sem brincadeira. Gravando sério. Minha viagem, ela tem um foco também de conhecer as pessoas, mas também conhecer os lugares e ao mesmo tempo realizar eventos. Que nem o exemplo do vídeo que você acabou de ver. Foi um evento que aconteceu. Era aniversário do Sr. Queiroz. E aí, tipo, eu já era caminho meu, deu tudo certo. Aí eu fui lá comemorar com ele, ele ficou muito feliz. Um grande abraço, seu Queiroz! Né, só me perdoem aí, porque o pessoal fica me tratando como se eu fosse celebridade, mas eu não sou celebridade, gente. A celebridade é a Kombi Sol. A Sol é a Kombi que eu viajo. E onde eu paro, onde eu passo, as pessoas, elas ficam muito felizes, né? E elas passam uma alegria, né? Claro, o Juliano também aqui, o motorista da Kombi. E, nossa, cara, é bacana poder encontrar gente doida, assim, entre aspas, né? Pessoas assim que têm o mesmo sonho que nem eu, sonho de ir pra estrada, e cada um tem um propósito pra ir pra estrada. Nunca desiste dos seus sonhos, tudo é uma preparação. Pra mim poder estar indo pra estrada hoje, foi 2 anos de preparação, 2 anos. O que eu fui fazendo? Eu comprei a primeira Kombi, montei a primeira Kombi, que é a Kombi Auge, que vocês procurar aqui no canal, você vai ver. Essa Kombi Auge eu montei uma casa nela, só que depois comecei a alugar ali para os casamentos, tudo, deu certo, deu lugar para casamento, cabine de foto, e até hoje ela está nesse sucesso, nesse auge. Mas aí o que acontece? Eu pensei, como que eu vou viajar se eu tenho uma Kombi que ela fica comprometida com os eventos da região? Eu comprei a segunda Kombi, na verdade eu tinha uma Blazer, eu troquei essa Blazer com um amigo meu, né, o DJ New, troquei essa Blazer por essa Kombi, que é a Sol, e essa Sol é onde eu fiz esse teto que abre. Tem um vídeo no canal que mostra o teto que abre inteiro, dá pra ficar de pé, banheiro, quarto, sala, cozinha, tem tudo dentro da Kombi. E aí eu fui montando ela aos pouquinhos, foi 6 meses, mas eu montei, deu tudo certo. E aí agora que eu tenho uma casa móvel, né, eu posso estar pegando, né, as garagens das pessoas, né, os lugares públicos, para poder ser meu quintal, né, e poder estar curtindo, fazer um jeito diferente de viver, estilos melhorados, aprimorados e aprimorar a ideia. Claro que, ó, que nem aqui, já tô conseguindo me comunicar melhor com a câmera, porque dá uma olhada, eu tô falando com a câmera, deixa eu mostrar isso. Já fui uma pessoa que já tinha uma dificuldade maior para falar, né, e hoje consigo me comunicar melhor com vocês, e quando a gente se autoavalia, a gente vive uma vida melhor. Então, e o legal é a gente ter projetos de vida pra gente poder estar vivendo uma vida diferenciada, essa vida que as pessoas, elas sempre procuram, né, sair da rotina, e isso é muito bom. 6 horas e meia depois. Aqui no YouTube, se colocar Kombi Sol, o vídeo já tem primeiro lugar hoje, né, 2019, dezembro de 2019, né, muito obrigado ao senhor, né, por tudo, e obrigado a vocês, um grande abraço, né, obrigado por curtir esse vídeo, por compartilhar, para que esse vídeo possa alcançar mais pessoas e esse canal possa crescer, porque esse canal crescendo com certeza vai estar me ajudando muito na questão das parcerias que eu quero conseguir nos lugares por onde eu passo, para poder trazer mais conteúdos e mais passeios, e vocês estar comigo, né, participando aí. E muito obrigado mesmo por se inscrever, por me acompanhar, né, e tudo de bom, boa sorte, fica com Deus, tchau.